Abre. Vem cá que eu te pego agora. Vem cá, vem, vem cá. Escuta, não me corrige. Não me corrige no ar. Você tá ouvindo ou não? Você tá ouvindo? Não me corrige. Não me corrige no ar. Tá entendendo? Você tá entendendo? Ah, tá entendendo ou não? Ah, eu sei fazer, ó. Vem cá, é aqui, ó. É assim, ó. Ah, vai estourar a corda. Vai estourar a corda. Fica aqui. Eu vou fazer. Ele faz, eu também faço. Vai estourar a corda. Me ajuda aqui, Marco. Vai. Vai. Todo mundo, vai. Vem, vem cá. Aqui vai machucar nada. Peraí. Cuidado. Peraí. Cuidado. Vai. Não, pera. Faça isso. Peraí. Vai. Eu preciso de mais gente forte, falando sério. Não, vocês vão me machucar. Deixa eu... Pera. Deixa eu me apoiar primeiro. Ai. Aí. Vai cair, mano. Aqui. Será que aguenta? Aguenta. Hã? Pode ir? Vai. Eu não vou machucar, Virgílio. Eu sei o que eu faço. Não vai dar, senhor diretor, tô chorando lá. Pode ir. Um objeto gigante não localizado. Dá pra você... Pera. Você falou o quê? Um objeto gigante não localizado. Pra começar, eu não sou objeto, muito menos gigante. Você tá entendendo? Eu peço pro Gugu dar um barraco pra você, tá? E é objeto não identificado, entendeu? É, mas você é diferente mesmo. Ah, bom, então tá bom.